Cuida, rapaziada. Tamo aqui, galera. Chegamos aqui na servinha da Lambu. Olha lá, servinha da Lambu lá, galera. 4h28 da tarde. Tá deixando aí o nosso link das nossas ações, galera. Rifa da PCPM 25. 4 mil no Pix, tá aí no comentário fixado, beleza? O link. E o link da nossa rifa da PCP QGK, galera. No link no comentário fixado e na descrição, beleza? Entra aí, participa e ajuda a gente, galera. Tamo aqui com nossa carabina, galera, na espera. Chegamos aqui 4 horas da tarde, né? Que tá, como tá muito quente, galera. Ela só vem depois de 5 horas. Agora que vai dar 4h30. Andou uma sarinha ali, galera. Tem um rastro dela. Mas provavelmente foi de manhã que a sarinha mandou ali. Então é isso aí, galera. Tamo aqui. Saindo um pouquinho aqui da. Vou tocar aí pra vocês. Até tirei esse pauzinho aqui do meio. Tá atrapalhando um pouco. Olha a serra lá. A esperinha do pé agarrado voando. Esse ano até agora não deu a voando. Ela ia tocar era aqui do mesmo jeito. Que é bom o galho daquela arueira ali. Ficou até melhor pra pegar essa voando, mas não tá vindo, não tá tendo. Tamo aqui, galera. Rendo no batente. Carabina tá aqui, ó. Vai focar. Dá pra ver o ponteirinho aí, galera. Já dei com os tiros, 4 tiros ainda. Só 4 tiros com ela. Isso aí, galera. Aguarda aí. Vamos ver se aparece aí uma lambu, galera. Ou duas, na última vez nós pegamos duas, né? Apesar de estar muito quente, galera, mas já estão vindo. Mas dá pra ver nós pegar uma ou duas aí, galera. Tô querendo umas duas aí. Fazer um tiro a gosto, né? Só relembrando, galera, link no comentário fixado, na descrição. Entra aí, passei pra ajudar a gente, galera. Beleza? Tamo junto. Só aguardo um momentinho aí que já tem um retorno aí pra nós, galera.
Cuida, rapaziada. Saindo aqui da tocaia, galera. 6 e 1. Deu certo duas, galera. Pra vocês verem, tem uma que é escurona, galera. Ou é? Escura, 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 galera. Essa é a grande, galera. Essa mais escura é veona, galera. Essa aqui, galera, grandona, escurona, a diferença. Essa é mais clara, essa é mais escura, galera. Grande e gorda, galera. Ué. Coisa boa, galera. Deu duas de novo, galera. Tocainha lá. Faltou eu tirar esses pau aqui, mas tá bom, galera. Muita comida, galera. Tá andando pra aqui também, mas sempre esqueço da lanterna. Mas é isso aí, galera. Vai fritar essa aí, galera. A selva tá de primeira, galera. Capaz de vir até mais, né? Chiando pra ali, ó. Chiando, galera. Mas vamos pegar essas duas, galera. Tá chiando? Panelada garantida. Isso aí, rapaziada. Graças a Deus. Tá rendendo nosso frito, né? Tá indo na tocar aí, galera. Tá meio escuro aqui, vou ligar aí o flash, galera. Nós aqui, galera. Duas bitelas. Na hora aí. Tá aqui o magazine. Dando resto. Tá com 10, né? As caçadinhas nós demos, nos resta 4 tiros. Vou caçar meio de fazer um monotiro, galera. Vou comprar um aqui com uma casinha meio ruim, galera. Eu gosto de dar só um tiro por vez, ó. Que demorou um pouquinho. Veio umas 5 e pouco, a outra já chegou agora em andar 6 horas. Mas é isso aí, galera. Tudo deu certo. Deus abençoe que a gente garantiu um fritão aí, galera. É isso aí. Vamos cuidar das picanhas. É só alegria, galera. Aquelas que eu peguei, Ave Maria, um frito bom, galera. Carne branca. Logo ali na frente, galera, tem uma serra de codorna. Em breve eu vou estar esperando nela também. Tamo junto, galera. Só pra finalizar, galera, tem um link das rifas aí no comentário fixado na descrição, galera. Tem também aí nosso link das duas ações, que é M25 e QGK, tá os dois grupos, beleza? M25 tá R$5,30, galera. Tá baratinha. Então é isso aí, rapaziada. Até a próxima. Fiquem com Deus. Cuida, cuida.